All the time when I think about my favorite moments in the World Cup, you know, it just comes first. The image when the referee blew the whistle and we start running on each other until we get the trophy. Cafu received the trophy and lifted it. But one is particularly for me is the counter-attack in the semi-final against Turkey, when I got the ball from Marcos and I ran with the ball on the left side and passed it to Ronaldo and he scored the goal in the same final against Turkey. O meu momento favorito de uma Copa do Mundo é ter participado da final contra a Alemanha na Copa do Mundo de 2002, onde nós fomos campeões. O meu momento preferido na Copa do Mundo foi a defesa do Marcos na final de 2002, uma cobrança de falta. Ele fez uma defesa muito difícil. My favorite World Cup moment would be the Zidane penalty, because it was just special to see in a World Cup final that someone could have that confidence to go and do that. My favorite World Cup memory would probably be Iniesta's last minute winner against Holland. The magnitude of the goal was incredible, and as a fan watching it as a neutral, it was just incredible. O meu momento favorito de Copa do Mundo é exatamente 5 minutos para acabar o jogo da final da Copa de 2002 contra a Alemanha, que eu fui substituído. E aquele momento eu comecei a chorar muito, realizado, porque tinha vencido não só a Copa do Mundo, mas uma batalha com o meu corpo que durou quase 2 anos. E para mim, aquele momento foi a minha grande vitória e o meu preferido na história. Mon moment préféré en Coupe du Monde, ça reste la finale de 2006 avec la panenka de Zidane.